Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me, oh, oh, just let me, oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me, oh, oh, just let me, oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me, oh. Fuck all that shit, just let me go. Oers and tastemakers make us no chaser. Cross the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors. Madman, old 10 Don Drapers. Cut the jukebox on, make the woofers blow. Que isso, velho? Que isso? Porra é essa, mano? A lança-granada tá com efeito mó louco, viado. Que porra é essa? Que porra é essa, viado? Ai, meu Deus, a lança-granada virou fogo de artifício, galera. Mano, a lança-granada virou fogo de artifício. Que isso, velho? Freestyle Friday number 9. Thanks to Ratatat for letting me steal their beat. Very kind of them. They're nice guys. It's the weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around. It was real sunny the other day. Vamos lá pra treta. Vamos pra treta, galera. Tá rolando uma treta ali no fundo. Nossa, que arma roubada! Que? Mano, essas pistolas são muito roubadas, mano. Nossa! Salve, mano. Camaru. Você tá maruco, meu guerreiro. Que pistola é essa, meu guerreiro? Maluco, essa arma aqui não é de Deus, não. Essas arminhas aqui não é de Deus, não, viado. Para que é louca, velho. Vamos só um minuto, deixa eu só matar esse otário aqui que eu já te falo com você. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. I'm hooked on this drug. I think your mom is El Chapo wife and your father El Chapo.
right, girl, you know that you got it right. Hit your line like I'm copping white. Always did. Falei, deixa eu matar esse lixo aqui também, só um tiro e morri, velho. Porra. O cara tá de. Tá de hack, pô. Maluco, cara, me deu só um teco na boca e eu virei lixo. Ai, meu Deus do céu. Pedi rapariga! Mano, o cara. Tava bravo. O cara tava nervoso, irmão. Porra, pra que fazer isso com as pessoas, mano? Vamos ser amigos, vamos amar o próximo. Como a nós mesmos. Belo míssil, meu guerreiro. Belo míssil, meu guerreiro. É do meu prédio? Que é propriedade privada, rapaz. Tenha respeito, seu vagabundo meliante. Maloqueiro. Esse grito. Dia 30 vai sair o Fortnite Mobile para Android. Dia 30, galera, vai dar. Dois dias, 19 horas e 5 segundos. Peraí, vamos ver. Pra passar. Ah, baixou. Que isso? Que porra é essa, viado? Vocês escutaram isso? Tá apitando o míssil, viado. What the fuck, tem um baú aqui. Que será que se trata, hein, galera? Vamos descobrir no dia 30, irmãos. Unidos, juntos, venceremos. Amor, dia 30, amor. Tem uma coisa muito importante, dia 30, amor, que nós temos que descobrir todos nós juntos, unidos. Hã? Dia 30, amor, tá na televisão do jogo. Todas as televisões do jogo têm a data, amor. Isso significa alguma coisa, amor? Dia 30! Cadê barriga do porco da Telezena, ele não vai joga. Todos vocês que não acreditam, amor, irão acreditar dia 30. 6 horas da noite. O lançamento! Você não pode fugir! Você não pode fugir da verdade! A data está próxima, irmãos. Neste momento, irmãos, temos que ficar unidos. Unidos! E prontos. O que, amor? Eu tô falando sério. Tá em todas as televisões do jogo, todas. Tem a mesma data. Amor, tá na contagem regressiva, amor. É alguma coisa que vai acontecer, amor. Acredita em mim, amor. Amor, as televisões não mentem. Vem cá pra você ver, amor. Vem cá pra você ver. Eu vou achar uma televisão pra te mostrar. Você tá duvidando de mim? Eu vou achar uma televisão, peraí. Quando eu achar uma televisão que eu te chamo pra você ver. Amor, é verdade, amor. Algo está acontecendo, amor. Amor, dia 30, 6 horas da tarde. A verdade será dita. Amor! Tô procurando uma televisão pra me te mostrar. Amor, achei, amor. Vem. Não. Urgente. Olha a live. Abre a live agora. Ai, peraí, amor. Rapidão, amor. Só um minuto, amor. Calma. Amor, pera, amor. Não, pera. Damn, I'm in the matrix, my mind.
honest. Living on cloud nine in this nine is never on vacation. Start up that Maserati and zoom, zoom on racing. Popping pills in the lobby and I pray they don't find her naked. And I pray you niggas is aging. Shooters go out.